toda. Ia ser legal se o Steve conseguisse dar um mortal pra trás. Ia ser uma coisa muito do louca, filho. Já dava um mortal assim pra trás, queria ver ele me acertar. Ia ser ninja, filho. Mas ia ser legal se não me acertar também. Deixou nem andar. Ah, tá vendo? Culpa sua. Esse gato. Ai, meu Deus, esse gato. Vai sair? Vai me deixar sozinho? Eu vou chorar. Tô falando sério, eu vou chorar. Eu não gosto de ficar sozinho. Tô falando sério, eu vou chorar.